bebê aranha! Bebê aranha! Todo mundo caiu, papai! Eu tô machucado e você não cuidou de mim! Ah, filho, foi mal. O papai tava preocupado demais, porque os tubarões estão super malucos. Não. Eles estão indo pra terra e eles acabaram perdendo fôlego. Não, mamãe. Nossa. Maria, eu tenho medo de tubarão, Eu também tenho medo de tubarão. Eu também tenho aqui, muito medo. Papai. Gente, relaxa. Os tubarões são mansinhos. Olha, vocês podem chegar aqui na orla. Venham. Chega aqui, medrosa! Medrosa! Pera! Você não pode! Não pode! Tá vendo? Tá vendo! Tubarão! Ai! Nossa senhora! Gente, a gente vai ter que tentar criar alguma forma de espantar esses tubarões da praia, porque todo mundo tá saindo da praia com medo deles. Olha lá, como ele vai espantar esse tubarão? Não, boba! Eu explodi o tubarão! Mas, bebê, você não pode machucar os animais. Eles não têm culpa de serem carnívoros. Eu vou machucar só esse animal aqui. Não. Olha só. Vem aqui, animal. Criançada, a gente vai ter que fazer o seguinte. Nós vamos ter que arrumar uma forma de espantar eles pra eles irem pra longe da praia e ficarem lá em alto mar. Eu acho que a gente pode ter uma super ideia. A gente pode atrair eles com rosquinhas ou com hot dogs e a gente bota toda essa comida dentro de um barco e eles vão seguindo a gente até lá longe. Eu quero encher um barco de salsichas. Mas tem que tomar cuidado, porque se eles pularem em cima do barco, vocês podem cair e ser devorado. Tá, criançada, entra tudo aqui no Spider Móvel que eu vou levar vocês pro pier, onde nós vamos conseguir um barco. Da onde o senhor tirou esse carro? Ah, filho, tava dentro do meu traje. Ah, do traje. Por que você tá na frente? Eu que gosto de na frente, Fica quieto, Crianças, coloquem os cintos, nós vamos voar! Eita, Chimbica, velho! Meu Deus do céu! Sai da frente, Tio! Sai da frente! Eu desci desse carro porque eu não quero mais ir! Hã? Não, ele tá te controlando! Eu não quero mais ir! Vocês acham que eu gosto de carro? Não! Caramba, filha, calma. Filha, você não pode fazer isso com seu irmão também. Pede desculpa. Tá bom, peraí, vou pedir desculpa. Olha só, maninho, você me diz... Nunca! Criança, vocês têm que ter educação e parar de ficar cuspindo na cara do outro. Yes! Agora... Entrem no carro e eu vou levar vocês pra beirinha da orla. Lá onde tem muito hot dog, nós vamos ter que roubar. Eu posso colocar mostarda pros tubarões porque eles gostam de mostarda. Não, será? Não. Eu acho que eles gostam de ketchup porque os tubarões também vão atrás de sangue, entendeu? Vocês concordam junto? Vocês sempre deixam eu sem concordar só porque eu sou um bebê aranha. Olha, bebê aranha, não é hora de chorar. Nós temos que focar na missão. Tem uma super bancada de hot dogs ali na frente e parece que o dono dela saiu daqui. E como o Lula ganhou, nós vamos fazer o quê? Repartir. Exato. Já que o Lula ganhou, nós vamos não roubar, mas repartir. Yeah. Porque tudo é de todos. Isso pode. Só não dá pra ser chato dessa minha irmã, que eu não gosto dela. Distraído aqui, tentando pegar o meu hot dog. Você não pode fazer isso, é crime bater nas pessoas. Gente, aqui, ó, eu preciso pegar uma animation decente pra eu poder fingir que estou pegando aqui. Nossa, aqui no Petrópolis tá dando um... Aí, ó, papai, eu tô pegando. Eu vou pegar aqui também, posso, papai? Que cheirinho bom. Isso aí, pode pegar, filho. Papai tá pegando aqui. Nossa, prontinho, tá tudo dentro do traje do papai. Emprestar um barco. É, mas o problema é que agora que eu tô cheio de... Ele é gênio. Nossa, ele tem um barco. Papai, esse andar aí é meio diferente. Mas é porque eu tô cheio de...
filho, você não percebeu que o papai tá super expert agora e que eu estou andando diferente porque eu tô pesado, porque eu tô cheio de coisa dentro do bolso. Vamos esperar, maninha. Uma eternidade depois. Boa, maninha, quase. Quase. Ela tá vindo, o filho. Maninha, tá tudo bem aí? Ela tá tentando, bebê aranha. Relaxa, ela vai conseguir. Filha, olha só, você vai ter 3 segundos pra conseguir. Você que é muito lenta, maninha. Filha. Aí, ó, conseguiu. Aê! Conseguiu onde, papai? Caiu de novo. Boa, criançada! Ei, papai, tá indo no colo! Eu sou o preferido do papai. Ele tá me carregando com o volante. Ah, não tô nem aí. Meu nome é Ari, eu não tô nem aí, seu idiota. Eu quero salvar a praia. Meu nome é Ari, eu quero que todo mundo vá pra... Yeah! Papai, a gente vai muito pro fundo. Os tubarões não estão vindo aqui. É verdade. Eles não estão sentindo o cheiro. Ué, da... Eles têm que estar lá na areia. A gente tem que jogar a linguiça no mar, pai. É verdade. Ah, Calma, papai. Cuidado, papai. Deus. Ai, ai. Que susto. E... Aí, o papai tá jogando já as linguiças. Deixa eu jogar também. Joga. Ah, cuidado. Tá fazendo onda. Yes. Toma a linguiça, tubarão. Cadê esse tubarão? Tá aqueles ovinhos. Pera, eu acho que eu vi alguma coisa. Filha, cuidado pra você não cair. Tá bom, pera, eu quero ver de perto. Eu nunca vi tanto de perto. Não se mexe, não se mexe. Um tubarão. Ai, Cuidado, papai. Cuidado. Pai, você não pode chegar muito aqui na beirinha. Porque é muito perigoso, entendeu? Não. Fugir daqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe seu joinha e até a próxima. Maninha, os tubarões são nossos amigos. Calma. Olha na verdade, só. Eu acho que eles comeram muita salsicha e não querem comer a gente. Sim, o papai meteu o bem. Sabe o que nós vamos fazer? A gente precisa se vingar daquele gigante. Vamos pro barco dele. Maninha, olha o barco dele ali. Olha lá, ele ali nem tava se importando com a gente, maninha. Ah, tô muito suave na praia agora, sem aqueles pirralhos. E agora eu vou tirar férias sozinho aqui em Bahamas. Isso, né? Férias. As férias em Bahamas aí, ó.